escondido atrás. Aqui também, além daquela bateria que tem todas as coisas para fazer a chupeta e tudo mais, tem esse aparelhinho aqui que a gente pode colocar para encher colchão, também serve como aparelho para encher o pneu. Se ficar preso na neve ou na lama, no barro, dá para usar essas esteiras aqui para colocar embaixo do pneu, para poder ter tração para conseguir fugir. Daí tem essa bateria. Isso aqui é muito legal também, porque isso aqui eu coloco na mochila quando está fazendo caminhada. E ela pode ficar sendo carregada com energia solar. É aquela bateria que você coloca seu celular para carregar. Tem duas entradas USB. Né? Você pode deixar parada assim em frente do teu para-brisa ali, em algum lugar onde é que tenha sol. Aqui tem várias cadeiras para poder sentar, cadeira de praia. Elas são bem pequenininhas aqui. Eu vou até levar uma lá para dentro para mostrar para vocês como é que monta. Essa aqui acha na REI, aquela loja que algum de vocês devem conhecer. Uma tipo uma esteira para poder sentar, esteira de praia. Puxa vida, a gente vai achando coisa, hein? Esteira, tinha esquecido que tinha essas coisas. Esteira de praia. E aqui tem também outro aparelho, aquele de chupeta, que dá para você fazer o carro começar quando a bateria está fraca. Mas esse tipo de, que chama Jump Start, ele não pode ser usado em tipo caminhão, um carro que precisa mais amperagem, mais força de, como é que chama, de para ligar, mas esqueci como é que explica. Tem coisa, infelizmente, me desculpe, mas fica difícil de explicar. Então isso aqui serve mais para fazer um jump start num carro pequeno, e aquele outro que eu mostrei anteriormente serve para SUV e uma caminhonete. Mas esse aqui é só também segunda emergência, mas eu tenho vários adaptadores que também dá para ligar câmera, celular, para poder carregar também. Mas inicialmente isso aqui é para ser um jump start. O que tem nas gavetas? Tem uma lona, tem um poncho para chuva, tem uns bungee cords que sempre são necessários, importantes. Tem uma faca de mil e uma utilidades. Tem uma serra para cortar galhos. Tem um machado e outra faca. Não sei porque eu tenho duas facas, na verdade eu tenho umas três. Tem uma antena para rádio CB, The Citizens Band. Isso é importante saber, porque quando você estiver viajando e estiver no meio do mato, ao meio de uma estrada onde que não tenha acesso à telefonia celular, daí é sempre bom ter um rádio CB, que daí pelo menos você pode se comunicar com alguns caminhoneiros e outros viajantes que têm o mesmo tipo de rádio, que são 40 canais. Então daí fica fácil para você pedir ajuda se for necessário, porque sempre vai ter algum caminhoneiro na estrada que fica na escuta. Daí tem aqui um kit de emergência de barraca e uma blanket térmica, que seria um cobertor térmico com uma barraca também térmica. Na verdade tem duas dessas. Aqui dá para ver mais ou menos como é que é essa barraca térmica. Daí tem esses pauzinhos que a gente usa aí para fazer caminhada, essas bengalinhas. Daí tem uma corda. Daí tem gás butano para poder usar na fogueirinha, não precisa fazer cozinhar. Esse aqui é para tirar o pneu. Mais outra toalhinha. Outras cordas aqui para a gente poder segurar coisa em cima do carro. Daí tem, eu já nem sei mais o que é isso, outro machado, que eu não sei para que tem isso aqui, dois machados, então é uma coisa que já pode eliminar. Chinelinho de hotel chinês, outra faca, putz grila, tem muita faca, mas essa faca aqui ela tem um compartimento escondido aqui atrás que tem coisa para pescaria. Mas acho que eu tô precisando de diminuir minhas facas que nem aqui atrás.
E é bom saber também quando você está viajando, às vezes dependendo do estado, ou se você estiver entrando no Canadá, você precisa declarar essas coisas que só pode facão de certo tamanho. Então é bom. Ah, isso aqui é importante. Isso aqui é para se o pneu furar e você não tiver uma borracharia por perto. Essas gomas aqui dá para plugar o furo temporariamente até você achar uma borracharia. Então isso aqui é muito importante ter dentro do carro. É mais para vocês que estão subindo lá para Alaska. E aqui um hit ball para você colocar atrás do seu carro, para se precisar puxar alguma coisa. Daí tem esse hit ball aqui. E também tem um kit de pescaria aqui, uma varinha daquelas que coloca no bolso, ela estende, telescópica. E daí dá para você ir pescar. E tem tudo, anzol, todas as necessidades aqui que tem para pescaria. Nossa, gente, é muita coisa. Só agora que me dei conta. Tem aqui um kit aqui para poder iniciar fogo, né? Aquele que você risca. Tem caixa de fósforo. Tem uma corda de aço que você usa para cortar madeira, cortar lenha, cortar árvore. Demora, né? Mas na emergência isso aqui funciona legal. Outras coisas mais que estava escondida aqui debaixo. Vocês pensando, tanta porcaria, não tem nada de primeiros socorros. Então tem o kit, tem, na verdade tem dois kits de primeiros socorros. Um fica aqui atrás e outro fica debaixo do banco. Tem mais ganchos aqui, se precisar puxar algum carro, alguma coisa. Tem esses ganchos aqui. Tem o kit pescaria, como falei para vocês. É uma caneta. E aqui tem a manivela. E daí tem todas essas outras coisitas para poder pescar. Chumbo, anzol, boia. E até um... Pô, isso aqui hoje em dia tá raro, acho aqui. Um álcool gel para limpar a mão. E achei mais uma coisinha ali. Achei mais uma escada. E a caixa de ferramentas. E então vamos entrar lá dentro. E para outro episódio... Vamos ver aí o que tem nas bolsas. E começou a nevar de novo. É um tempo que ninguém dá para entender. Meio de março isso. Tem ali as árvores já cheias de flores e nevando. Tá bem pouquinho, mas não sei se dá para ver. Mas tá nevando. O momento reflexão, que eu estava vendo todas essas coisas aqui, eu fiquei pensando, deve ter gente falando: nossa, por que tanta porcaria? Você nunca vai usar isso. Então acho que com os anos você vai aprendendo com outros viajantes e outras situações que você pode realmente não precisar de usar muitas dessas coisas. Mas eu já tive situações que, onde tudo isso que eu estou mostrando eu poderia ter usado. Como exemplo, uma vez que estava na Bolívia, meu pai é boliviano e a gente sempre ia para lá. E eu tinha um tio que morava nos Yungas. Eu não sei se vocês foram naquela região, mas já devem ter ouvido falar da estrada mais perigosa do mundo, né? Acho que essa é a segunda. Então, para chegar no meu tio, a gente tinha que pegar essa estrada. Uma vez, se você vai na época de chuva, já é um aviso a vocês viajantes, a estrada, ela tem só uma pista. Então, quando chove, às vezes os barrancos vão em cima da estrada e ela pode cobrir 3, 4, 5 quilômetros de barro. E daí você tem que esperar chegar um caminhão para poder reconstruir a estrada no meio das montanhas. Então essa viagem costumava, de La Paz até lá, ficava mais ou menos 1h30, 2 horas. Isso se não tivesse problema nenhum, dependendo do tráfego também, porque, né, estrada sobe, desce, é uma pista só. Então, na ida, uma vez, demorou 12 horas. E a gente sempre ia sem estrutura, ia sem comida, sem água. Bom, água tinha, mas a gente ia praticamente sem nada, porque sabia que a viagem era 2 horas, não ia precisar de nada. E na volta, uma vez... demorou 32 horas. Sabe o que é isso? 3 pessoas dentro de uma caminhonete, sem ter água, sem ter comida, sem ter onde dormir. Depois de todo esse tempo, a gente acabou desistindo e começou a andar toda essa montanha a pé, em cima de lamaçal e tudo que estava no caminho, porque a estrada não existia, para chegar do outro lado da estrada, que estava de volta para La Paz. Daí tinha um caminhão que estava lá sobrando, que o único que não desistiu, porque ele já estava, todo mundo que estava atrás dele já tinha ido embora, e a gente acabou indo no comboio, atrás do caminhão, que
que era um caminhão de banana. Então a gente foi sentar em cima do caminhão de banana de volta até La Paz, que foi mais ou menos umas 3 horas de volta também, porque estava chovendo. Então, eu acho que é um tipo assim de síndrome de quase pânico de acontecer uma coisa parecida. E outra situação que aqui acontece muito nos Estados Unidos é quando você está viajando durante o inverno, você nunca sabe se o tempo vai mudar. Como mostrei no vídeo anterior, tava semana passada, estava sol, calor, gostoso, e ontem nevou, assim do nada. E às vezes acontece isso nas montanhas e daí o pessoal fica preso. E se tiver algum acidente de um carro, um caminhão que vira na estrada, não tem como ambulância chegar, não tem como guindaste chegar, então a gente pode ficar preso lá por dias. Como se vocês seguem alguns documentários ou alguma notícia quando tem neve nos Estados Unidos, às vezes as pessoas podem até morrer, porque não tem combustível suficiente para se aquecer, não tem comida, não tem água. Então fica centenas de carros parados no meio da neve, na nevasca, e não pode chegar helicóptero para te resgatar, não pode chegar ambulância, não pode chegar nada. Então isso realmente acontece, como viajo todas as épocas do ano, então eu sempre gosto de estar preparado. Então, para qualquer situação, praticamente eu tenho o meu kit de emergência que vocês estão vendo aqui como é que funciona. Então é claro que ninguém vai precisar de todas essas tralhas que tem dentro do carro, que eu tenho no meu carro, mas às vezes alguma coisa ou outra é sempre bom ter. Então vamos continuar aqui abrindo as bolsas surpresa, ver o que tem mais aqui.